Está chegando, meu Deus. Nossa, nem acredito. Eu não consigo tirar o sorriso do rosto. Eu fico assim, ó. Eu tô realmente muito empolgada, mano. Muito, muito, muito. O que eu achei maravilhoso é que durante essa época de quarentena eu tenho visto muitos artistas dando ressignificado às coisas, sabe? Eu gostava muito de samba, mas o artista não era do meio do samba. Mas começou a escutar, enfim. E você tá dando um novo ressignificado para você mesmo, das coisas que você gostava, de como que você chegou até aqui, né? E como que foi poder mergulhar nisso durante a quarentena ainda, que tá tudo intenso? Sim. Ai, que loucura, né? Porque, na verdade, mesmo assim, eu comecei a mergulhar nesse projeto antes da quarentena. Mas na hora de botar ele em prática, no sentido de, tá, agora vamos realmente fazer as coisas acontecer, pensar em estratégia, pensar em como a gente vai fazer esse disco chegar nas pessoas, pá, quarentena. E aí, a gente teve que pensar em coisas que seriam possíveis de fazer na situação que a gente está vivendo, para ainda assim criar o impacto que a gente queria criar e de fazer chegar nas pessoas, e de realmente as pessoas olharem e falar: ai, velho. Então foi um processo muito complicado, foi difícil, mas a gente conseguido entregar as coisas que a gente tem que entregar da forma que eu imaginei desde o princípio. E foi gostoso poder reescutar coisas que você gostava quando você era mais nova e que agora, né, dá um novo significado a ele, né? Por exemplo, eu vi em algumas entrevistas você citando Blink, Simple Plan, óbvio, a Avril para mim, eu acho que quanto representante feminina, eu acho que você tem um pezinho bastante lá. Tenho muito. Cara, olha só, eu comecei a ver que essa coisa do movimento emo, movimento pop punk, começou a voltar e ressurgir, por mais que em passos lentíssimos, quando eu vi que a Halsey lançou um feat com o Travis Barker e o Youngblood. E aí eu escutei aquilo. Na hora me veio uma sensação no meu coração, um quinho, sabe? Eu falei: meu Deus, isso aqui me dá. Ah, me faz lembrar de quando eu era feliz e não sabia. E aí eu comecei a mergulhar de novo. Eu fiquei com vontade de ouvir de novo os álbuns antigos do Paramore. Fiquei com vontade de ouvir as músicas antigas da Avril. E eu fui dominada por esse sentimento de nostalgia. E para mim foi inevitável, fazer um EP como esse. Inevitável, tipo assim, eu precisava. E ainda mais quando eu subi no palco para cantar, eu senti a energia e a vontade que eu tinha desde pequena, de ser uma front girl de uma banda de rock. E aí eu tive essa experiência no palco e eu falei: cara, meu EP precisa ter essa vibe, não tenho o que fazer. É o sentimento que me faz sentir vontade de sonhar, vontade de viver, me faz me lembrar das coisas que. Dos momentos que eram pesados, mas que quando eu ouvia essas músicas se tornavam leves, sabe? Esses momentos ficavam mais leves, esses momentos ficavam mais. O que era sombrio ficava mais iluminado, assim, quando eu ouvia essas músicas. Então, eu quero que o EP seja isso para as pessoas, basicamente. Então, foi gostoso, essa pergunta foi bem gostoso. Eu tô bem curiosa, na verdade. Eu tô bem curiosa com esse EP. Eu sei que a gente já conhece Geminiana. Mas agora todo o resto que vai vir são mais quatro músicas. É Geminiana e Isso. quatro. Juliana. Eu quero muito ouvir, até porque eu acho interessante a gente ver essas referências, né? E isso é muito bom, porque a Halsey, eu acho ela interessante exatamente por isso, com o Youngblood, né? Esse clipe eu acho sensacional, eu acho ele muito bom, muito bonito. E eu tenho visto muito essa onda das pessoas pegarem de novo o Travis Barker. Então, durante a quarentena, você. Opa! Alguém tá vendo a Dai ou só travou aqui? Dai? Tu. Oi? Voltou? Alô? Voltou, voltou. Voltou? Então, Voltou. peraí. Então, eu vou só trocar a internet aqui para não dar aquele. Pronto. Vou fazer assim. Pronto. Então, tá tendo esse movimento de novo com o Travis Barker. Ele fez essa live fazendo uma homenagem ao Nirvana. E eu acho isso ótimo. Porque, por mais que a gente considere isso como punk, pop punk, ele dá uma alegria. Ele traz uma certa leveza para a música, né? Exato. Exato.
Tá acontecendo muito isso. É, com o novo álbum, o Post Malone sempre deixou claro que ele é do rock, né? Mas com esse novo álbum dele ficou ainda mais claro essas referências dele. Ele chamou o Ozzy Osbourne pro bagulho. Tipo, bizarro. E é um álbum que é maravilhoso. E a Demi Lovato, recentemente, chamou o Travis pra fazer uma versão emo de I Love Me, que é uma música pop escrachada, assim. E então, assim, tá voltando, eu tô sentindo isso ressurgir. E para mim isso é aproveitar uma oportunidade, mas ao mesmo tempo fazer o que eu realmente quero fazer, sabe? Tá sendo isso, essa experiência DCP. E eu acho que pelo andar da carruagem, eu vou seguir nessa linha por um tempo. Que bom. Você, na entrevista que você fez com a Fabi, que é uma entrevista muito linda, um beijo para a Fabi, inclusive, você diz que o pop tem que sair da caixa, né? Tem que finalmente estourar. Eu acho que a gente está chegando nesse momento que o pop está realmente abrindo a caixa, né? Porque agora a gente tem, dentro do movimento pop, várias vertentes, né? Não é só, Exato. tipo, aquela padronização do que a gente tem da música pop. E aí, Exato. a gente conversava também como que essa comparação, por exemplo, da Billie Eilish, né? Como se ela, enfim, fosse a. E essa comparação com você. Porque vocês não são parecidas, mas tem alguma coisa ali que você fala, ah, eu acho que tá, mas não é igual. E eu sinto que aqui no Brasil, esse movimento desse pop que a gente está chamando agora de underground, né? Esse pop. Massa. Você tem sido uma das primeiras mesmo desse lugar, assim, de mostrar que o rock ou o pop rock de um jeito mais emotivo, sendo emo ou não, tá vindo. A gente viu há pouco, essa semana, que o Fresno lançou um clipe belíssimo, Fresno Meu Deus, que lindo. Sim. que tá há anos aí fazendo o seu rolê. E que agora o movimento emo, eu consigo ver que tem uma galera do pop que também está voltando a essas raízes. Porque no final, essa geração era toda emo, né, Dai? Exatamente, cara. É, eu sou a prova viva que tem como você se identificar com todo tipo de pop possível, assim. Ainda mais eu sendo compositora também, não tem como eu não me identificar, sabe? Então, para mim tá sendo muito lindo ver o pop tomando diversas formas, porque, cara, pode reparar, se você fala de diva pop, quem é que vem na sua cabeça? É uma música Lady Gaga, Katy Perry, quem mais? Beyoncé. Enfim, essa galera. Então, é uma coisa que para mim que quero fazer música pop, é inalcançável. É completamente inalcançável eu fazer uma coisa parecida. Não porque eu não gosto, mas porque realmente não parece comigo, não tem a ver comigo. É, eu acho que não Então, faria quem olha sentido. para mim já sabe, entendeu? Só que não dá para você ouvir a minha música e falar que não é pop. Sim. Mas eu sou uma diva pop? Depende de que tipo de diva pop você está falando. Então, assim. É complicado, mas eu tô amando ver 2020, ver o funk saindo da caixa, o funk tendo várias formas e juntando funk com trap, juntando funk com sertanejo e fazendo várias misturas. Eu tô amando o que está acontecendo com a música, é que tá rolando essa união. Eu acho que isso tem que acontecer cada vez mais, para fortalecer outros artistas que têm uma Beyoncé da vida como referência, mas que, pô, inalcançável, velho. Então, não sei. Eu tô aqui pra contribuir com esse movimento. Se eu sendo uma das primeiras ou uma das últimas, eu tô realmente aqui pra contribuir. Assim como eu acredito que a Billie contribui bastante lá fora e aqui e respinga aqui também, né? Sim. Ela é muito diferente, ela é diferenciada, ela faz um som que ninguém faz, isso é inegável. E chegou no mainstream. Então, nesse sentido, eu consigo olhar pra Billie e ver uma referência, no sentido, pô, ela conseguiu fazer o som dela, que é estranho chegar no mainstream, então, por que isso não pode acontecer aqui no Brasil, né? E, Total. enfim. É Concordo. isso. Concordo. Agora falando do EP em si, como que foi todo esse processo de produção? Assim, Geminiana, como, né, já estava aí, temos um clipe belíssimo, aliás, eu sou apaixonada por esse clipe, todo mundo já sabe. E aí agora você tem um EP que está vindo, que está no forno. Como que foi fazer parte desse processo no meio desse caos?
Digo num contexto geral, assim, desde a organização de como que você ia botar para rua. Olha, óbvio a necessidade que eu tinha de lançar músicas novas, né? Até porque o meu último lançamento foi. Deixa eu tentar diminuir um pouco mais essa luz. O meu último lançamento foi em novembro do ano passado, com Geminiana. Então já faz alguns meses. Então a gente começou a pensar em como seriam os próximos lançamentos, né? E surgiu a ideia de fazer um EP. E eu tive a ideia de o nome do EP ser A Culpa do Meu Signo, por saber que a Geminiana ia estar dentro do EP. E aí, a partir do nome A Culpa do Meu Signo, eu comecei a criar músicas. Eu nem imaginava que as músicas iam ser tão pessoais e tão profundas como elas são. Isso foi acontecendo de forma muito natural, conforme eu ia escrevendo. Então, assim, algumas músicas eu comecei dentro do estúdio, terminei no estúdio. Então, jurei que não ia falar de amor e o que você contradiz. São músicas que eu e o Danilo, a gente começou, eu, Danilo e o Pedro, a gente começou dentro do estúdio e terminou lá. E eu saí do estúdio ouvindo a música já quase pronta. Paradoxal, eu comecei dentro do estúdio, não consegui escrever nada. Escrevi dentro de casa, acho que já de quarentena. E qual é a outra? Metamorfose. Eu escrevi bem antes, eu acho que no período perto assim de Geminiano, depois eu escrevi Metamorfose, e depois levei ela meio que quase pronta para o estúdio. Então foi mais ou menos essa bagunça. E depois o processo de gravar a voz e de masterização e de mixagem foi tudo à distância, a partir do momento que a gente está vivendo. E foi bem louco, assim. Eu fiquei muito insegura para gravar a voz aqui de casa, mas depois que eu ouvi a mix e a master, eu vi que a qualidade se manteve. Então eu fiquei mais aliviada, mas no geral foi meio bagunçado, mas rolou legal. Como que foi para você? Porque o camp, tem muita gente que não sabe muito sobre o camping, né? Sobre artistas, compositoras, irem para algum lugar, se encontrarem e começa a criar, né? Sim. Você vê que isso foi muito importante para esse EP que você está lançando? E para agora, como você tem produzido música? Cara, talvez tenha sido e eu não tenha me ligado, sabia? Foi uma experiência muito louca para mim, porque eu caí de paraquedas em um camping de composição, em 2018. E nesse camping, eu já fui lá com as pessoas me tratando como compositor e tudo mais, e eu tive que agir como tal. E aí, nesse primeiro camping que eu caí de paraquedas, a Anitta gravou a música. Aí eu fiquei, Jesus amado, Deus é bom demais o tempo todo. E aí, então, eu fui aprendendo e descobrindo que eu consigo escrever músicas fora do meu nicho, fora daquilo que eu realmente consumo, sabe? E eu acho que eu. Engraçado, né? Porque no meu primeiro EP, a gente fazia pseudo-campings. Era tipo, eu reunia com o Vitor, com a Carol, a gente escrevia as músicas no estúdio. Tanto que meu primeiro EP tem a cara do Vitão, tem a cara da Carol, é tudo muito misturado ali, dá pra ver que tem o dedo de cada um deles. E nesse especificamente, eu não queria que tivesse tanto envolvimento de outras pessoas. E aí eu fiz a maior parte sozinha, assim, eu pude ver uma diferença assim, absurda, as pessoas vão ver a diferença. Que é melodicamente, de letra, que partiu quase que 100% assim da minha cabeça, as letras e as melodias. Então, acho que vai ficar perceptível a diferença, assim, porque antes eu tava muito. Eu misturava muito, sabe? Agora eu acho que eu soube diferenciar quando eu tô compondo pra mim e quando eu tô compondo pra outras pessoas. Acho que agora, em 2020, eu consigo diferenciar bem isso e eu não saberia diferenciar se não fosse os campings. Então. Essa é a parte boa, né, da gente estar se descobrindo. Porque aí nisso Exato. você passa por esse processo em que você faz interseções com outras pessoas, e que são importantes, óbvio, mas aí no final você está fazendo um EP hoje que vai ser muito mais DAI do que a gente, né? Então essa é a parte aqui que é ótima. Exato. Sim. Falando nisso, eu tinha te perguntado mais cedo se rolava de você cantar um pouquinho pra gente. Que eu Só um respondi? pouquinho, só um pouquinho, só um trecho, assim, era um trecho de uma música só. E aí, em troca, também vai rolar Geminiana. Tá bom. Ai, meu Deus. Are you ready? Ai, eu tô Ai, eu muito tô ansiosa. nervosa.
Eu falei para os meus fãs ontem que eu tenho ciúme das músicas. Eu descobri que eu tô com muito ciúme dessas músicas. E ao Mentira! mesmo tempo que eu quero mostrar para todo mundo, eu quero, não, é minha. Ai, agora é tarde demais, daí agora é do mundo, sabe? Vai ser ainda, vai ser. Dia 19. Eu vou cantar um pedaço de Jurei que não ia falar de amor. Ouviu chamar teu nome, não sou difícil de encontrar. Diz onde cê tava ontem. É tão difícil de encontrar. E eu jurei que eu não ia falar de amor. Mas tem seus rastros em todo lugar. Que me perseguem por onde eu vou. Que me perseguem. Aê! Yes! Nossa, até eu suei aqui, juro, aqui, ó. Até eu fiquei suada aqui. Meu Gente, Deus, que nervoso. essa música, eu queria aproveitar esse espaço aqui para falar, porque essa música eu tive o privilégio de ouvir antes, há um tempo atrás, né? Sim, não E estava pronta ainda. não. Aí hoje, eu preparando a pauta para conversar com você, eu fiquei ouvindo ela no repeat. Aí eu fiquei assim, cara, eu vou até ler o que eu falei com a Dai naquela época. Aí eu olhei assim, aí eu falei, cara, é muito isso mesmo, assim. Eu fiquei muito feliz com essa música. Eu acho que ela representa muito, porque eu acho que é engraçado quando as pessoas veem você falando assim, não, mas ninguém sabe, mas eu sou muito fã de Taylor Swift. E essa música, você ouve e Muito, fala assim, muito. cara, é uma referência que tá na música, o início da Taylor Swift, sabe? Então, ai, eu tô ansiosíssima pra ouvir o resultado final. E sabe o Obrigada que pelo é gostinho. engraçado? Eu questionei isso para os meus produtores, porque tem umas coisas que eu tava vendo do country e do rock que é muito parecido, né? E aí você vai ver que veio do blues há muito tempo atrás, e aí ele foi se segregando e foi tornar o rock, o country, etc. A progressão é muito parecida. Então acaba que na hora de você compor e fazer melodias, você acaba fazendo melodias que se parecem umas com as outras. E o início da Taylor era bem country, né? Era bem assim. Então, se você colocar um banjo aqui, talvez fique uma Taylor de 2000 e alguma coisa. Mas a Taylor é uma referência muito grande para mim em questão de composição. Assim, ela para mim é a maior compositora que existe. Eu amo como ela conta histórias, como ela não se repete. E por mais que as músicas dela sejam os mesmos acordes, ela sempre tem algo novo para mostrar, ela sempre se reinventa. Enfim, eu acho ela incrível e ela definitivamente é uma das referências, das maiores referências para mim, quando se trata de composição. Definitivamente. Ai, que bom. Então agora a E eu gente vai amei que ouvir. você reparou nisso. Eu reparei, porque foi, eu ouvi e eu fiquei assim, cara, isso é muito Taylor. Mas como é que eu vou falar para ela sem pensar, sem parecer que eu tô, tipo, não, você tá copiando, não era isso. Não é, tem nada a ver. Tipo, você ouve e você fala É uma assim, não. coisa que a Taylor faria, provavelmente. Isso, exatamente. Ai, que bom, a galera curtiu muito. Eu tô vendo aqui rapidinho os comentários. Aí a galera tá, ai, meu Deus, spoiler, já amo essa música. Eu também, eu Mas gosto muito sabia dessa música. que às vezes eu vou compor uma música e eu penso assim: será que essa melodia a Taylor cantaria? Quando eu penso que sim, aí eu vou continuar, porque eu acho que a Taylor cantaria essa melodia. Ou alguma coisa do tipo, sabe? Então, você vê que ela realmente é uma referência e eu respeito muito essa vertente dela, assim. Ai, daí eu fico conversando com você, sabe? Mas eu já fiquei bastante pelo. Eu tô olhando aqui o tempo, eu fiquei, ai, droga. Muito obrigada. Já Se você passou puder, o tempo? já, menina, já passou, já tem 20 minutos que a gente tá nesse papo aqui, viu? Caramba. Voou. Você pode cantar então um pouquinho também de Geminiana? Toca, gente. Para aí. Ai, meu Deus. Começa a música. Ah, lembrei. Eu só queria entender por que que você foi embora. O meu coração só tinha espaço pra você. Volto aqui de novo só pra te dizer: se você quiser chegar,
Te dou motivo de sobra pra você ficar. As vírgulas não são ponto final. Quem falou em final? Quem falou? Sei que você também tá pensando quando a gente ficava delirando a noite transando. Me diz o que você vai fazer. Até minha cama tem saudade. Sei que quando a gente ficava delirando na noite pensando. Me diz o que você vai fazer. Até minha cama tem saudade. Yeah, yeah. Todo amor do mundo pra você, Dai. Daqui a pouquinho o seu Obrigada. Novo EP tá vindo. Parabéns. Ó, pra galera que tá aqui, não esqueça.